Vamos entrar aqui no tema. Meu objetivo hoje é enfatizar o fenômeno religioso, que como é o político, deve ser visto sempre a partir de uma perspectiva dialética. A política e a religião são ferramentas que servem para liberar e servem para oprimir. Depende como se aplicam essas ferramentas. Marx, como digo. Como, aliás, Marx, como Fidel, nunca renunciou a suas origens religiosos, aunque ambos abandonaram a fé cristiana em la madurez. Marx sempre recorre a conceitos religiosos em suas obras e Fidel utilizava muito imagens bíblicas em seus discursos. Então desenvolvo aqui uma leitura dialética da famosa expressão de Marx e Engels: "a religião é o ópio dos de pueblos". Destaco que os padres do marxismo enfatizaram o caráter liberador do cristianismo primitivo, como Luiz Fidel em en lá entrevista que me ha concedido em esse livro Fidel e a religião, ha sido a primeira vez na história que um ref comunista em ao poder hablou positivamente dela religião. Isso causado um impacto muito forte, sobretudo o mundo da esquerda, o mundo socialista. E esse livro tu ha sido publicado é, há muitas edições piratas que eu não sou capaz de dizer se sabe, se em Butão em, em que ponto do Himalaia se há publicado, mas eu sei que há sido publicado em 33 países e 23 idiomas, porque muitos idiomas né, abarcam muitos países, como espanhol e inglês. E, e há, há sacado, somente em Cuba, há sacado mais de um milhão de exemplares, me dicho a gente do Conselho de Estado. Se si bem a tradição marxista hegemônica em los países socialistas hizo uma interpretação equivocada das ideias de Marx sobre a religião e adotou o ateísmo científico, Fidel rugou é um importante papel de iconoclasta frente a este mito metafísico, ao reconhecer a participação de los cristianos nos processos revolucionários e o potencial liberador da fé transmitida por Jesus Cristo. O jovem Marques aspirava a ser professor assistente de Bruno Bauer, que ensinava religião. De família judia com tradição rabínica desde o século XV, Marques nasceu em Trier, que é uma localidade renana de origem medieval, em maio de 1818. Sua madre, Henriette Marques, provenia de uma família rudia com raízes holandesas e contava entre seus antepassados vários rabinos. E seu padre, que era o abogado Henrique Max, também rudio de nascimento, por pressões do imperador prussiano, se viu obrigado a bautizar-se na Igreja Luterana, em la que foi também bautizado Marques, como Fidel foi bautizado Marques em 24 de agosto de 1824. Pero La Madre nunca aceitou o bautismo. Ao igual, igual que Fidel, Marques também ha sido aluno de um colégio católico. Ele estudou de 1830 a 35 em o Spee College, que Jeva é o nome de um jesuíta alemão progressista. E de los 32 alunos dela classe, clase, eram luteranos e los demás católicos. E 7 se converteram em teólogos católicos, e um deles em obispo de Trier, Senhor Matias Eberhardt. em seus escrito só ele aparecer expressões religiosas, assim como em discursos de Fidel. No caso de Marx, expressões como Moloch, quando se refere ao capital, fetiche, diabo visível, ele afirma: "É el o dinheiro é o laço que une à vida humana, que conecta à sociedade. Elas és la, la divindade visível." És la prostituta universal, que és uma expressão do um Apocalipse. Vale a pena recordar que, na tradição de Israel, Deus é transcendente e invisível. Portanto, una deidad visible é satânica, idolátrica e não pode ser Deus. Afirmação de Marx. Marx lhe amava o dinheiro de anticristo. Porque de la condição de servo se ha hecho Dios, se divinizou. o autor do Capital, não hace eco eco da afirmação de Nietzsche de que Deus há muerto. Ao contrário, para Marx, Deus está muito vivo, se llama capital e exige vítimas humanas. Tudo indica que Marx. Conhecia é o Salmo 115. Aí está escrito: Sus ídolos são de prata e de ouro, hechos de manos humanas. Tiene boca, pero não falam, Orros, pero não veem. Oídos e não oem. Em uma carta a Engels, em 23 de novembro de 1850, Marx escreveu. És bem sabido que os senhores de Tiro e Cartago não calmaram a ira de los deuses sacrificando-se a si mesmos, sendo sino comprando ninhos pobres para arrojá los ao abraço de fogo de Moloque. o pobre ninho foi um sacrifício à la miséria burguesa. Quem é este pobre ninho? Era Hirro de Marques e Jenny, Henrique Guido, que morreu antes de cumprir um ano de idade em Londres, em um apartamento em que a família vivia, um pequeno apartamento onde viviam miseravelmente, incluso sem poder ter recursos para calentar-se no um inverno, isso antes de que Engels pudesse ajudar Marques a melhorar um pouquinho de vida. Então, ele considerava que seu, seu filho havia sido morto em um altar de sacrifício do fogo de Moloque, do capitalismo. Ao estudar o tema do fetichismo, Marx cita exemplos mexicanos de Yucatán, com Sumel e Copal. E anota textos de Fray Bartolomeu de la Casas, que também era dominico como Diogo, sobre o ouro como fetiche de los espanhóis em Cuba. Em este contexto de confessionalidade luterana, Marx pronto advertiu que a crítica ao Estado implicava la crítica ao seu fundamento, la religião, porque o Estado prussiano era um Estado confessional. Sin embargo, não atacou a religião em geral, sino ao cristianismo como uma confusão entre Estado policial e religião cristã. Não foi o cristianismo é o primeiro em separar igreja e Estado, diz Marx em um artigo publicado em La Gazeta de Colônia, e segue. Hay que ler a obra de São Agostinho, De Civitate Dei, ou estudiar a los padres de la Iglesia e ao espírito do cristianismo. Serra Comia. Marx defendeu a tese de que um cristiano não pode aceitar o capitalismo, porque, desde um ponto de vista ético, isso equivale a adotar uma postura demoníaca. Ante esta contradição, o cristiano ter quatro opções: primeiro, ser fiel ao cristianismo e renunciar ao capitalismo, como queria Marx; segundo, ser fiel ao capitalismo e renunciar ao cristianismo, o que é raro. Terceiro, inventaram uma religião fetichista conceito de cristiana, modificando-la para que não contradiga o capitalismo, o que é comum. E quatro, interpretar o capitalismo de tal maneira que oculte a negação da ética do capital, como disseram Smith, Ricardo, Malthus e outros economistas. Marx se interessou mais por la terceira opção, inventar uma religião fetichista, conselho de cristiana. Lo que logo o marxismo e o anti-marxismo cometeram o erro de entender como na crítica a la religião em sua totalidade. Em El Capital, Marx trabalhou la alternativa 4, demonstrou que o capital é plisvalia acumulada, obretivação ob do trabalho não remunerado e, portanto, nega la natureza ética do capital. Marx denunciou que, em um intento de ocultar sua falta de ética, o capital pretende criar valor em si mesmo, dela nada, puro fetichismo, denunciou. E destacou a dignidade de da pessoa persona do trabalhador como critério ético absoluto em la crítica ao capital e não ao valor. Marx conhecia bem la lógica do discurso teológico, que la tradição marxista muitas vezes ha ignorado. Sabia que a teologia cristiana é es especialmente crítica e portanto devia opor-se ao liberalismo em la política e ao capitalismo em la economia. Essa posição mais tarde é sido defendido por Walter Benjamin. É o calvinismo distorcionou o cristianismo para adaptá-lo aos parâmetros econômicos do capitalismo, como ao ocorrido em Escócia pátria de Adam Smith, donde imperava o presbiterianismo de John Cox adequado ao capitalismo. Engels, que também tinha antecedentes religiosos, Engels legou a ser estudante em um seminário para se tornar pastor. Escreveu dois importantes artigos sobre a religião. O primeiro se intitula Bruno Bauer e ao Cristianismo, é de 1882. E é o segundo Contribuição à História do Cristianismo Primitivo, de 1895, é o mesmo ano de sua morte. Em este último, cita os primeiros cristianos como pioneiros do comunismo. E sobraia a natureza liberadora do cristianismo. La Religion é o suspiro dela criatura assediada, é o coração de um mundo sem coração, assim como é es o espírito de uma era sem espírito, escreveu ele em La Crítica de la Filosofia del Derecho de Hegel. Ligou o momento em que Marx já não considerava necessário o ateísmo e há escrito, o ateísmo como negação desta falta de essencialidade, agora carece totalmente de sentido, porque o ateísmo é a negação de Deus e afirma através desta negação a existência do homem. Pero é o socialismo como socialismo já não necessita tal mediação. És uma autoconsciência positiva não mediada por lá religião. Serra comias ou seja, na ótica de Marx e Engels, o socialismo seria a superação prática da religião. E esta é a posição definitiva de Marx. E portanto, ele nunca estuvo de acordo com o ateísmo militante, tal como se implantou depois, né, em la União Soviética. Lo que levou a Marx a criticar a Bakunin, porque Frase de Marx, porque Bakunin decretou o ateísmo como dogma para os membros da Internacional Comunista. Em uma carta que Marx escreveu em 1871 a Bolt, ele disse: a fines de 1868, é o russo Bakunin se uniu à lá internacional com o objetivo de que criar, dentro de EIA e barro sua própria direção, uma segunda internacional denominada Aliança da de Democracia Socialista. Marx. Bakunin, um homem sem conhecimentos teóricos, exigiu que essa organização em particular dirigisse a propaganda científica de lá internacional. Seu programa Estava composto por retaços extraídos superficialmente de ideias pequenos-burguesas capturadas aqui e adiante. Igualdade de classes. Aí Marx põe um ponto de interrogação. Igualdade de classes. Como pode haver isso, né Abolição do direito de herência como ponto de partida de um movimento social. E Marx põe entre. Com... Eh, entre parênteses, né? Estupidez simonista. É o ateísmo como dogma obrigatório para os membros de lá internacional etc. E como dogma principal, la abstenção prudoniana de um movimento político. E aí, né? Aí termina a cita de Marx. Pero há uma pergunta que nós outros nos enfrentamos hoje. À la luz de 70 anos de socialismo na União Soviética e 64 anos de socialismo em Cuba. Há sido o socialismo a superação prática da religião? Em 1844, Marx e Engels han escrito: a angústia religiosa é, ao mesmo tempo, a expressão da verdadeira angústia e a pro". Protesta contra esta angústia real. La religião é o suspiro de la criatura oprimida, é o coração de un mundo sem coração, como lo é es espírito de na sociedade sem espírito, é es o ópio do povo. Michel Levy señala que la frase deve entender-se em en sua complexidade. Ao señalar que Marx não se refere à religião em seu doble caráter contraditório e dialético, ou seja, às vezes a religião é a legitimação da sociedade existente e às vezes protesta contra esta sociedade, Fidel, em lá entrevista em o um livro Fidel e a religião, me disse, em minha opinião a religião, desde o ponto de vista político, não é em si sí mesma um ópio ou uma medicina milagrosa. Pode ser ópio ou medicina maravilhosa, em na medida que serve para defender aos opressores e explotadores, ou serve para defender a los oprimidos e explotados. Depende de como se abordem os problemas políticos, sociais e materiais do ser humano que independentemente de la teologia ou de las crenças religiosas nasce e tem que viver em este mundo Serra Comias portanto la frase la religión é ópio do pueblo não é sua declaração mais importante sobre la religião. Pero se popularizou a declaração de Marx, né? Se popularizou e passou a entender-se como uma condena política paradigmática dela religião e se utilizou para justificar o ateísmo político de certas tendências de esquerda, para as quais não havia possibilidade de conciliar religião e revolução. Segundo esta compreensão dela frase de Marx quem queira ser revolucionário marxista deve abandonar suas convicções religiosas e quem queira praticar uma religião deve repudiar o marxismo. Foi necessário esperar décadas para que Fidel superara este prejuízo. Fidel ha afirmado, desde um ponto de vista estritamente político e creio que ser Algo de política, creio que se pode ser marxista sem derrar de ser cristiano e trabalhar junto aos comunistas marxistas para transformar o mundo. Lo importante é es que, em ambos os casos, são revolucionários sinceros, dispostos a erradicar hombre hombre a explotação do homem por homem e a lutar pela justa distribuição da riqueza social por lá pela por lá fraternidade, por dignidade de todos os seres humanos, é decir, são portadores de la mais avançada consciência política, econômica e social, a que em é caso de los cristianos se base em uma concepção religiosa. Serra Comias. Se si lá religião é o suspiro de los oprimidos é o ópio do povo. É uma espécie de anestésico que alivia as pessoas de seu sofrimento real em este vale de lágrima. Surge aqui a pergunta: é ¿el o socialismo elimina por completo é o sofrimento real? Sabemos que não. Aún que o socialismo e el o comunismo eliminem ou pode eliminar é o, do, o dolor causado por la enfermidade mediante la medicina, nunca bom eliminar é o sofrimento, porque o sofrimento é uma experiência subjetiva, provocada. Acho ago um, um, um parênteses. É, Buda assia essa distinção sábia entre dolor e sofrimento. Ele dizia. A medicina pode curar o dolor, pero solamente la meditação pode curar o sofrimento. Era a tese de Buda. Cerro parênteses. A que o socialismo e el o comunismo eliminem o el dolor causado pela enfermidade mediante la medicina, nunca vão eliminar o el sofrimento, que é uma experiência subjetiva provocada pela frustração, la angústia, la ruptura afetiva. É o transtorno psíquico, etc. Pero não é es isso o que justifica a existência da prática religiosa. Não é, em primeira instância, a prática religiosa um apoio ou um consuelo para o sofrimento humano. És um caminho que nos hace experimentar o amor como experiência de Deus e, portanto, assumiu na relação de alteridade respeitosa com os demais e com a natureza. Como semala Fábio Régio Bento, Marx poderia ser ateu, é o materialismo do marxismo não é crente nem ateu. Não é o materialismo filosófico ou teológico, sino o materialismo sociológico, político, econômico, centrado em análise das relações de, de produção, que reconhece que tais relações materiais são legitimadas ou enfrentadas por reproduções ideológicas conservadoras ou revolucionárias, de caráter laico ou confessional. Para assumir como dogma que a religião é o ópio do povo, muitos marxistas começaram a associar socialismo e ateísmo, revolução e ateísmo. Esquerda e ateísmo, o que demonstra desconhecer o pensamento de Marx e Engels. Essa falsa hermenêutica não é, sem embargo, o mais importante, o mais grave. O mais grave foi o erro político e estratégico que se deriva de EIA se excluiu da luta revolucionária e dos partidos comunistas a los crentes revolucionários a quem eles abraçavam alguma confissão religiosa, coloquei coloque, se alienou a amplos setores populares culturalmente religiosos e se entregou ao inimigo a bandeira de la incompatibilidade entre socialismo e cristianismo e de la plena compatibilidade entre capitalismo e cristianismo. Ora bem, o marxismo não é originalmente ateu, sino laico, é um método de análise da realidade que escapa a toda metafísica. Fidel Medinho na en entrevista Abre Comias. Estou de acordo com tua observação de que o marxismo é um aporte importante ao desenvolvimento das ciências sociais. Quemes, desde um ponto de vista religioso, se preocupam por estes temas, ao buscar explicações e realizar investigações, utilizam, em certo modo, o marxismo como instrumento de análise, já que toda investigação deve atender uma base e um método científicos. Não utilizam o marxismo para explicar problemas teológicos, metafísicos ou filosóficos. Sino fenômenos econômicos, sociais e políticos. É como alguém que diagnostica uma enfermidade e usa um recurso ou equipe científico, seja produzido nos Estados Unidos, França, União Soviética, Japão ou qualquer outro país. A ciência, como tal, não tem ideologia. Um instrumento científico, uma medicina, um equipo médico ou industrial, uma máquina, não tem ideologia em si mesmos. Pero na interpretação científica pode contener uma ideologia política. Não me refiro a uma convicção religiosa. Serra Comias. Uma análise verdadeiramente dialético da famosa expressão que aparece em Introdução à Crítica da Filosofia do Direito de Hegel. Prova que Marx teve em conta o doble caráter do fenômeno religioso, como expressão da miséria real e como protesta contra esta miséria real. É inegável, portanto, que se sin embargo que se trata de uma afirmação dialética, se a religião legitima as condições reais de, de existência. Também manifesto na crítica a essas condições, como demonstra a Teologia da Liberação, la qual o Fidel me disse en na entrevista, eu poderia definir a Igreja da Liberação ou a Teologia da Liberação como um reencontro do cristianismo com suas raízes, com sua história mais bela, mais atraente, mais heróica e mais gloriosa. E, e de uma maneira tão importante que obriga a toda a la esquerda latino-americana a considerar este como uno de los mais fundamentais de nossa era. Em o diálogo que sustuvo com Fidel, admiti que muitas instituições religiosas Adotaram uma postura conservadora e contra-revolucionária frente às lutas latino-americanas por la emancipação social. Pero também que muitos partidos comunistas fracassaram porque professavam um ateísmo academicista que los alejava de los pobres impregnados de fé. Fidel ponderou que la expresión la religión es do povo. Pudo haver sido rusta em um momento dado e seguir sendo válida em algumas circunstâncias, pero dijo él, de ele, De nenhuma maneira esta frase tem nem pode ter caráter de dogma ou verdade absoluta. És uma verdade arrustada a certas condições históricas concretas. Creio que é absolutamente dialético e marxista chegar a esta conclusão. Em minha opinião, La religião, desde o ponto de vista político, não é em si mesma um ópio ou na cura milagrosa. Pode ser ópio ou medicina maravilhosa em la medida que serve para defender aos los opressores, explotadores, ou defender a los oprimidos, explotados. Fidel assim resgatou la hermenêutica dialética da frase de Marx. Se si lá religião és é o coração de um mundo sem coração e é o suspiro dela criatura oprimida és portanto na forma de protesta ante o mundo real. Em palavras de Marx é para és para o religioso su teoria general do mundo su compêndio enciclopédico sua lógica dentro dela cultura popular. Pergunte-lhe a qualquer trabalhador sem educação escolar um cozinheiro, um campesino, uma empregada da limpeza, que tu pensa do mundo, da vida, da morte? Em América Latina, sobretudo, seguramente vá dar uma resposta hilada com categorias religiosas. Uma afirmação similar faria anos depois Nietzsche, para quem o cristianismo é um platonismo para o povo. Fidel me dijo, abre comias, se me dizes que, nas condições atuais da América Latina, és um erro acentuar as diferenças filosóficas com os cristianos, que, como la maioria do povo, são as vítimas, vítimas massivas del sistema, então te diria que tens razão. A um que prioritário seria, a modo de ver, centrar o esforço em conscientizar para unir em uma mesma luta a todos que levarmos uma mesma aspiração de justiça e muito mais conhecido contigo quando se observa a consciência de los cristianos ou de uma parte importante deios em América Latina se si partimos deste eixo e delas condições concretas, é absolutamente correto e justo exigir ao movimento revolucionário um adequado abordar do tema e evitar a toda costa uma retórica doutrinal que entre em en conflito com os sentimentos religiosos da população, incluídos os trabalhadores dos setores campesinos e médios, no que só lhes serviria para ajudar é o próprio sistema de explotação. Diria que ante uma nova realidade deveria haver um câmbio em o tratamento do tema e em los planteamentos da esquerda. Em isso esto estou completamente de acordo contigo, para mim é inquestionável. Pero durante um largo período histórico em que a fé foi utilizada como instrumento de dominação e opressão, tem lógica que los homens que queriam cambiar esse sistema injusto Entraram em en conflito com as crenças religiosas, como esses instrumentos e com esta fé. Creio que, la grande importância histórica do que ustedes chamam Teologia da Liberação, é precisamente sua profunda repercussão em las concepções políticas de los cristianos. E diria algo mais: significa o reencontro de los cristianos de hoje com os cristianos de ahí, de los primeiros ciclos quando o cristianismo surgiu depois de Cristo. Serra Comias. E para resgatar esse cristianismo primitivo, valorado por Marx, por Engels, sobretudo por Engels e Fidel, em eh, um ano passado, em agosto, onde eu publiquei um livro que se chama Jesus Militante, Evangelho e Projeto Político do Reino de Deus, em que defendo a partir de uma análise detalhada do evangelho de Marcos, que é o primeiro que é sido escrito, que Jesus não viu fundar uma religião, também não vino fundar uma igreja lá cristiana, vino a proponer um novo projeto civilizatório, político, fundado sobre dois pilares. Em las relações pessoais é o amor, em las relações sociais La repartição de los bens de la e del trabajo humano. Jesus lhe amou esse projeto de reino de Deus em oposição ao reino de César, Barro é o qual vivia. Portanto, acusado aí de sedição por lograr anunciar um outro reino possível que não era o de César, ha sofrido prisão política e ha sido condenado à morte em la cruz. La experiência socialista demonstrado, sin embargo, que incluso em la luta contra la miseria real, la religión não desaparece, como não desaparecem outros factores que transcendem la razón humana, é o arte e é o amor. Sobretudo porque tanto o marxismo como as religiones são sistemas de sentido. Seu objetivo é explicar a vida e a história humanas tal como há se é o capitalismo, que é também um sistema de sentido. A diferença é es que as religiões são os sistemas mais completos, vão mais adiá do que pode ser explicado por la ciência e os paradigmas da estética, porque as religiões explicam desde a importância do perdão. Em la reconciliação de duas pessoas que tiveram um desencontro, hasta a origem do universo e da vida, e hasta o que sucede depois da morte. Fidel afirmou em la entrevista, abre comias, quando Marx criou a Internacional de los Trabalhadores, havia muitos cristianos entre eles. Também na Comuna de Paris, houve muitos cristianos entre os que lutaram e morreram. Não há uma só frase de Marx que exclua a estes cristianos dentro da de linha ou da missão histórica de realizar a revolução social. Se si vamos mais adiá e recordamos todas as discussões em torno do programa do partido bolchevique fundado por Lenin, não encontrarás uma só palavra que exclua los cristianos do partido. É o principal requisito é a aceptação do programa do partido como condição para a afiliação. Então se essa sentença tem valor histórico histórico e é absolutamente rusto em um momento dado, em este momento pode haver circunstância em las que todavia se uma na expressão de la realidade. Em qualquer país onde a hierarquia católica ou de outra igreja está intimamente associada com o imperialismo, é o neocolonialismo, a explotação de los povos, de los homens e la repressão, não deve estanhar-nos que alguém repita que la religião é o ópio do povo. Como é perfeitamente compreensível que los nicaragüenses, baseados em suas experiências em la posição de los religiosos de Nicaragua, tenham em legado a esta conclusão a meu modo de ver muito rusta. De que, em base à sua fé, os cristianos podem assumir uma posição revolucionária sem que haja uma contradição entre ser cristiano e ser revolucionário. Portanto, de nenhuma maneira essa sentença tem nem pode ter caráter de dogma ou de verdade absoluta. És uma verdade ajustada a certas condições históricas concretas. Creio que é absolutamente dialético e marxista sacar. Esta conclusão, Serra Comias. Contrariamente a todas as predições da Ilustração, é o fenômeno religioso não solo impregna a cultura de los pueblos em todo o mundo, sino que hoje está em expansão. E as forças da de direita se han aferrado resueltamente a ella porque reconoce seu alcance popular que facilita a manipulação das consciências para naturalizar las desigualdades desigualdades sociais, exaltar la meritocracia individual e alimentar la abnegação em situações de opressão. Em este sentido, la religião difundida por la direita é um ópio que pretende desmobilizar forças populares potencialmente revolucionárias. Para postergar hasta la eternidade, é o direito aqui a uma vida feliz e digna. É o progressismo das comunidades eclesiais de base, e seu fruto mais significativo, que as la Teologia da Liberação, tão prevalentes entre as décadas de 1970 e 1990, e Durante os 34 anos de los pontificados conservadores de Juan Pablo II e Benedito XVI, o Papa Francisco se esforça por recuperar o terreno perdido, a um que sabe que hoje ele é a cabeça progressista de um organismo estruturalmente conservador. a sua vez, a esquerda mundial se viu sacudida por el derrumbe do muro de Berlim. Em Europa se desgregou e grandes segmentos foram absorvidos por el neoliberalismo. Em América Latina abandonou os propósitos revolucionários para adaptar-se a programas políticos social empreendidos por partidos e governos progressistas. O pensamento marxista foi confinado às bibliotecas. E ao socialismo, com exceção de Cuba, derrou de ser um objetivo histórico. É o tema que me parece mais importante na conjuntura atual: é a politização, a organização e a mobilização de amplos setores populares, quase sempre impregnados em nosso continente de forte religiosidade cristiana. Em uma palavra, temos que volver ao trabalho de base, tão intenso em América Latina, em las décadas de 1960 a 1990. Devemos sacar a Paulo Freire das bibliotecas. Não é um desafio fácil, considerando que hoje esses setores populares, em muitos países, estão às ordens de pastores e sacerdotes fundamentalistas rentes de um narcotráfico ou de grupos paramilitares. Se em nosso povo la porta la razão é o coração e a chave do coração é la religião, a esquerda necessariamente terá que abraçar uma pedagogia do trabalho popular que tenha em conta o fator religioso. É o discurso político não sempre encontra eco em las capas populares, muitas idéias de decepcionadas com partidos e governos. la hermenêutica religiosa tenda a entrar em en la renda de la militância da esquerda. Não significa manipular la consciência como háse la derecha, sino reaprender a valorar la fé de las personas más sencillas. E ajudá-las a ser uma leitura liberadora da Bíblia, considerada por eles palavra de Deus. Se si em países como Brasil e México, a esquerda, para triunfar, deve contar sempre como companheiras com a Virgem de Aparecida e com a Virgem de Guadalupe, né? Em toda a América Latina não há outra forma de avançar em la superação do capitalismo e la implementação de uma sociedade socialista sem tener como aliado e companheiro a Jesus de Nazaré. Muchas gracias.